Fala aí, galera. Quem fala é Carlos. Estamos aí para mais uma videoaula do nosso curso de Blender. Deixa eu abrir aqui o meu Blender. Então, pessoal, na aula passada nós ficamos assim, né? Nós começamos a parte do externo aqui, né? Então, antes, deixa eu só ativar aqui o meu display, que é para que vocês vejam aqui o que eu estou fazendo, quais os botões que eu aperto, né? Então, na aula passada foi basicamente uma introduçãozinha, né, ao externo, né? Então hoje nós vamos dar seguimento à nossa modelagem aí. Então, agora nós vamos fazer o seguinte. Eu vou selecionar esses vértices de cima e vou extrudá-los até em cima aqui. Agora eu vou puxar esse vértice aqui até aproximar aqui. Eu estou deixando aqui, pessoal, ele próximo da beirada, porque quando nós entrarmos de lado, tá vendo? Ele tem uma pequena ondulação, né? Então, por isso que eu estou fazendo ele assim, sem estar certinho na referência. Então, vamos lá. Eu vou adicionar aqui esse corte aqui mesmo. Vou puxar aqui mais ou menos. Adicionar outro corte aqui mais ou menos. Então reparem, pessoal, que esse primeiro esboço aqui, ele está bem fácil de se fazer, né? Porque nós ainda não temos muitas vértices. Sem querer eu botei ali o direito, não tem problema não. Descer aqui um pouco, vou adicionar mais um vértice aqui. E adicionar mais um aqui. Esse aqui eu vou puxar pra cá. Adicionar um corte aqui. Vou puxar. Tomei um gole d'água aqui, pessoal, que eu tô com a garganta um pouco ruim. O tempo tá frio, né? Então, quando o tempo tá frio, minha garganta dana ficar ruim. Então, esse primeiro passo aqui, ó, é bem simples, foi bem simples, tá vendo? Vou adicionar um vértice aqui. Vou puxar até a beirada, depois a gente. Então você vai ajustando aí, ó, de acordo com o seu modelo aí. Se você estiver usando um outro modelo de externo, né, que não seja esse, o processo é basicamente o mesmo, tá? Então vamos lá. Agora nós vamos precisar fazer um corte aqui no meio. Vou escalonar ele em X0, que é para alinhar todos eles. Deixa eu puxar um pouco aqui. E agora nós vamos começar a esticar essa pontinha aqui do proxy FOD aqui, né? Não sei o que é essa abreviatura aqui, pessoal, tá é PROC-XFOD, né? Mas não sei o que é aquele PROC ali. Então, vamos lá. Agora aqui eu vou fazer a ondulação. E agora eu vou extrudar ele até aqui. Reparem que ele vai fazer uma cópia igual aqui do outro lado. E o
O ônibus passa bem na hora, né? Então tá muito bom hoje pra gravar um, né? Passa gato, passa galinha, cachorro late, galo canta. Tá muito bom hoje aqui. Então vamos lá. Como eu tava dizendo, pessoal, ele vai fazer uma cópia exata desse lado aqui, né? Depois que nós fizermos esse projeto, né? Nós vamos ajeitar esse lado aqui. Ajeitar esse lado aqui, tá? Não vai dar pra gente fazer ele agora. Só quando nós já estivermos próximo de terminar. Tá vendo? Que ele tá fazendo uma cópia do que eu tô fazendo, então a princípio ele não vai deixar eu modificar daquele outro lado lá. Vou estudar mais uma vez aqui. Só para ajustar aqui. Tá vendo? Então, eu vou tentar descer mais aqui os vértices para não precisar fazer uma muito corte, né? Eu acho que eu consegui. Tá bom por enquanto, tá? Tá bom por enquanto, né? Então, como eu disse, né? Ele não vai deixar eu fazer desse lado ali, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. O que a gente pode fazer mais aqui? Vamos dar uma ajustada aqui nos vértices aqui da externa, né? Então, eu vou posicionar. Agora precisa de mais um corte aqui. Então vá ajustando aí onde você achar que precisa aqui, né? A princípio aqui para mim eu preciso fazer esses cortezinhos aqui para a gente poder dar ondulação aqui no nosso projeto aqui, né? Deixa eu puxar um pouco aqui. Aí, ó, tá vendo? Ajustando, você não vai precisar estar fazendo muitos cortes, mas os cortes vai ser inevitável. Então vamos lá. Agora aqui, o que a gente vai? Agora que a gente começa de fato a brincar. Vou adicionar um corte aqui. Vou S, X, 0 para alinhar eles. Puxar um pouquinho para cá. Aí, tá vendo? Devagarzinho a gente vai ajustando aí. A gente vai precisar, na verdade, ajustar aqui, que isso aqui vai ser uma curva, né? Então agora vai. Deixa eu ver aqui que eu não queria dar mais um corte aqui, mas acho que eu vou ter que dar mais um corte aqui para poder elevar essa ponta aqui, ó. Tá vendo? Então, nosso externo ele está basicamente pronto, né? Daqui daria até para fazer um personagem, né? Aqui já seria as duas pernas e adicionaria aqui dois braços, né? Aqui, ó, daria para colocar aqui, ó, dois bracinhos aqui, ó, e aqui já seria a perna, e esse aqui poderia ser um personagem. Foi bem interessante aqui. Eu vou salvar.
para a gente não perder o que já fez, né? Então, agora nós vamos começar. Só ter certeza de que não ficou nada ainda fora para a gente poder extrudar ele, porque senão depois a gente vai ter muito trabalho para consertar. É, acho que é isso aí. Então agora eu vou selecionar todos eles. Vou entrar no modo lateral e vou extrudar. Vou puxar um pouco. Então lembrando que nós vamos precisar fazer as ondulações aqui, ó, de cada lado, tá vendo? Vamos adicionar o corte. Peraí, antes disso, deixa eu ver aqui. É, vai precisar ser dois cortes, mas eu vou deixar para fazer depois. Então, como a base da frente já está pronta, agora eu vou ir ajustando aqui a parte traseira aqui, ó. Só que eu só dei um pequeno mole que não foi ter alinhado eles, tá vendo? Então agora eu vou ter que alinhar eles assim, ó, para eles ficarem na mesma linha, para a gente poder fazer certinho, né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer isso aqui depois. Depois eu alinho eles, tá? Eu vou só posicionar aqui. É o seguinte, eu vou selecionar aqui para baixo. Vou puxar aqui, que é para não ficar muito estranho. É, não vai dar para alinhar tudo, não. Vou alinhar. SZ0. Tá vendo? Eu vou perder aqui. Vou ter que adicionar mais cortes. Mas não tem problema não. Então agora, opa, agora que eu já tenho dois vértices, eu vou ter que vir, ó, selecionando eles e posicionando aqui. Agora é que vai começar o trabalhozinho de verdade, né? A gente vai precisar alinhar todos eles, vendo? E essa parte aqui vai ser chata pra caramba. Então, pessoal, agora esse osso de frente, eu tô achando ele, tá vendo? Aqui de lado, ele tem como se fosse uma ondulaçãozinha aqui pra frente, tá vendo? Eu não tenho certeza se é assim, mas eu acho que é assim mesmo, né? Então, o que que eu posso fazer aqui? Eu vou alinhar desse jeito mesmo, né? Vou selecionar essa. Segurando o Alt, pessoal, o Alt e o Shift, ó, eu seleciono a borda inteira, né? Vou dar um S em Z para eles ficarem retinho, tá vendo? Mesmo que eu vou, ó, perceba que eu, ao fazer isso, eu estou tirando ele da referência também aqui na parte frontal, né? Então você vai ter que vir ajustando aqui agora o tempo todo.
Então, há duas vezes, uma vez para ter certeza que não ficou nada selecionado. Tá vendo? Porque eles estão alinhadinhos, tá vendo? Fica mais fácil da gente fazer o trabalho. Tá vendo? Então, S, Z, 0. Tá vendo? Agora, como eu disse, pessoal, esse é um trabalho de paciência, né? Aprender a modelar ossos humanos. A gente vai ter isso, né? Vai ter hora que a gente vai precisar tá ajustando, fazendo. Como eu falei, ó, pessoal, dava para fazer um personagemzinho aqui, ó. Tá vendo? Aqui seriam as pernas, adicionaria aqui dois braços, um olho, ó. Seria uma ideiazinha de personagem. Tá? Então eu vou só fechar aqui, né? Que é pra gente finalizar essa parte de baixo aqui, ó. Vou dar um SZ0. E vou selecionar aqui esses vértices aqui. Vou puxar até embaixo aqui. Depois nós vamos fazer um corte. Vamos fazer aquela ondulação ali. Então, selecionar. Opa! Já tá. Vou puxar até aqui. Agora, esse vértice aqui, eu não vou conseguir alinhar eles. Deixa eu ver aqui, SZ0. Deixa eu ver como é que tá ficando. Por conta desses dois aqui, ó. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou puxar esse vértice aqui primeiro. E agora eu vou selecionar esses dois aqui. SZ0. Para alinhar aqui. Então, selecionar esse daqui. Vou puxar até aqui mais ou menos. Esse daqui, vou puxar ele um pouquinho aqui para cima. Esse aqui um pouquinho mais para cima. Tá vendo, pessoal? Como eu disse, né? A gente vai precisar estar fazendo ajustes, né? Eu vou estar dando encerrado essa aula por aqui, tá bom? Nós já estouramos aí o nosso tempo. Se você gostou dessa aula, deixe um joinha aí, compartilhe com seus amigos nas suas redes sociais. E se você é novo por aqui, se inscreva no canal. Diga o que você está achando dessa série de anatomia óssea humana. Todos os links estão na lista de anatomia. Tem uma lista dedicada somente para este curso. Todas as aulas têm uma lista definida, né? Então você vai poder vir na sequência, certinho. Me siga aí nas redes sociais, Facebook, Twitter, G+. Meus links estão aí na descrição. Participe do nosso grupo de discussão, tá? O link está aí. Então, se você tiver dúvida, comente aí no vídeo. Deixe sua opinião aí. Diga o que você está achando da nossa série. Se está gostando, se você não está gostando, o que que pode melhorar. Que eu vou estar tentando melhorar ao máximo que eu puder aí. Forte abraço. Vejo vocês na próxima aula com a continuação. Só uma observação, pessoal. Essa é a aula 2 de anatomia. A nossa primeira aula foi a modelagem do crânio. Ela teve aí 8 partes, né? Foi a aula 1 e o número das partes. Essa é a aula 2. Como eu disse, como o conteúdo é muito grande, eu vou estar dividindo em partes. Para ficar mais fácil de você se organizar, de eu me organizar também, do conteúdo não ficar muito cansativo. Então, forte abraço. Vejo vocês na próxima aula. Fui!